Como é que é? Paulo Barão dando porrada no Dave Mustaine? Esse é o tema de uma nova série aqui no nosso canal. Lado B, umas histórias muito malucas. Presta atenção. Meu amigo e minha amiga, nós começamos mais uma série aqui no nosso canal, chamada Lado B, onde nós vamos contar algumas histórias de bastidores, assim, quase que inacreditáveis, tendo como personagem principal, vamos dizer assim, um condutor, o nosso grande amigo Paulo Barão, que tem muita história para contar. E não só ele tem muita história para contar, como as testemunhas que nós vamos trazer aqui também vão dar detalhes dessas histórias absurdas. Evidentemente que primeiro você vai fazer a sua inscrição aqui no canal, visitar a nossa loja que tem uns produtos muito legais. E nós vamos começar com uma história sensacional, cara. O dia em que o Paulo Barão deu uma porrada no Dave Mustaine, ou quase deu uma porrada, não sei. Quem vai contar isso é o Paulo e a testemunha desse episódio. Paulo, o que que rolou? Fala, galera, tudo bem? Bom, estamos em mais um episódio de Por Dentro, dentro do Rocking All My Dreams, lados B, o lado por trás do livro. Bom, vou contar uma história. Tenho com um convidado muito especial aqui, Eduardo Rassi, aliás o Pitu, produtor de longas datas, e ele fez várias turnês com Angra e, bom, várias turnês com vários outros artistas com os que eu apresentei no mundo todo, vários artistas no mundo. Bom, vamos contar uma história do Dave Mustaine. Mustaine sendo Mustaine, tá? Isso aconteceu em uma turnê, na verdade em um show, que ia ser a primeira turnê do Kiko Loureiro com Megadeth no Brasil. E a banda convidada como banda convidada, inclusive não foi como banda de abertura, sino foi como idade especial, era justamente o Angra. O Angra sempre teve muita força lá em Brasília. Nós fizemos sempre shows todos sold out, com grande público, sempre, inclusive na fase de depois do Kiko. Lembrando que o Marcelo Barbosa, também de Brasília, e ele também é um cara bem conhecido e que leva muito público. A história por trás disso tem a ver com os ciúmes do senhor Mr. Mustaine. O que o Pitu vai contar hoje, que são muito engraçados, né? Muito engraçado. Tem antes um precedente. Nós tínhamos convidado o Kiko, o Angra tinha convidado o Kiko para participar dele tocar umas músicas, uma, duas ou três músicas em Brasília com o Angra. Afim de contas, era o primeiro show dele no Brasil e toda essa história. E ele foi e pediu para o Dave Mustaine essa situação, só que ele pediu no mesmo dia. Bom, o qual o Dave ficou enciumado, chamou para falar com o Rafael. Rafael e ele tiveram um papo junto com o Kiko. Teve uma situação aí que o Mustaine colocou aí do lado da parede o Rafael. E o Rafael... Bom, um dia o Rafa conta para vocês, porque foi muito engraçado essa parte. Ele sentindo-se como que ele era dono do Kiko e falando, tudo bem, eu empresto o Kiko para vocês e tal, agora você é meu irmão, e aquelas coisas aqui engraçadas que acontecem no show business. E bom, a história que vai contar o Pitu terminou em uma situação que podia ter terminado pior. Graças a Deus terminou tudo certo, o show terminou, aconteceu, mas Mr. Mustaine deu seus estresses de ciúmes. Para que vocês vejam,
Caminhos grandes tensões. Um abraço, Copitu, agora. Salve, salve, galera, tudo bem? Vou contar uma história para vocês hoje. Foi muito louca. Aconteceu em Brasília com a gente. Estávamos com o André, eu e o Paulo, e iríamos abrir um show para o Megadeth. Já na passagem de som, né, tivemos uma péssima surpresa, porque chegamos lá no horário. Então, teríamos apenas uma hora para fazer toda a montagem. A montagem de uma banda como o Angra, uma hora é bem apertado. Mas, ok, já estamos acostumados a isso. Se for o caso, preciso for, conseguimos fazer. E era o combinado, certo? Bom, dessa uma hora, os caras foram esticando e entregaram para a gente, faltando 20 minutos para terminar a passagem de som, e logo após esse término já iriam ser abertas as portas da casa, né? Deram 20 minutos para a gente. Os caras foram tomando o nosso tempo, sobraram esses 20 minutos. Já, depois de muito custo, né, muito trabalho, o stage manager do Megadeth enchendo o saco a todo momento. Bom, pegamos os 20 minutos e fizemos o que tinha que ser feito. Uma banda do tamanho do Angra, imagine, você tem que montar o backline inteiro, bateria, montar todos os instrumentos, cabear, fazer line check e passar o som, pelo menos uma música para fazer o teste, é bem pouco, mas fizemos nos 20 minutos. Ok, entregamos o palco no momento que tinha que ter sido entregue, e fora outras coisas, né, que eu tive trabalho o tempo todo. Por exemplo, a nossa lojinha do merchandising do Angra, todo momento os caras mandavam tirar, o pessoal da produção do Megadeth, eu voltava lá, mandava colocar de novo, eles mandavam tirar, até o momento que eu precisei pegar um contrato e esfregar na cara do sujeito lá, dizendo a eles que a gente tinha, não tinha problema nenhum, o Megadeth tinha a loja deles, a gente tinha a nossa, mas eles estavam a fim de criar problema e de criar confusão. E tratavam a gente simplesmente como uma opening act mesmo, como uma banda de abertura qualquer, e com respeito a qualquer uma delas, a todas elas que merecem respeito, porque eu por exemplo, sempre fui uma pessoa que sempre respeitou banda de abertura, quem fosse, o que está combinado é combinado e não é caro. Ou seja, já fizeram a bagunça ali com a gente. Entramos pro show. O nosso show estava andando otimamente bem, a galera estava curtindo demais. Quem foi nesse show deve se lembrar, o show do Angra foi muito bom. Só que aí os problemas começaram a se agravar, porque eu tava na coxia, né, o Paulo comigo, ali do lado da mesa de monitor, estavam assistindo o show de lado aqui, e de repente eu comecei a ver que algumas coisas começaram a acontecer. O nosso backdrop, o LED no fundo do palco, desligou, simplesmente desligou. E aí eu, tentando falar no talkback com o nosso iluminador, o que que acontecia, ele também não sabia o que que tinha acontecido, simplesmente foi desligado. Nesse meio tempo, eu comecei a notar que as varas de iluminação do fundo também começaram uma a uma a ser desligadas, devagarzinho. Desligava uma, desligava a outra, aí eu enlouqueci, né? Aí eu corri para trás do palco, procurei o engenheiro da empresa de iluminação, perguntei para perguntar para ele o que estava acontecendo. O cara falou para mim desse jeito, ele falou, cara, eu não posso fazer nada. O gringo ali, ou seja, ele estava se referindo ao pessoal do Megadeth, passou aqui derrubando os dimmers, batendo a mão nas chaves todas e desligou, foi desligando por conta. Aí você já vê que a coisa parece ser pessoal, né? Bom, como a gente já estava na metade do nosso show, eu voltei para a coxia e contei para o Paulo, falei, Paulo, dá uma olhada nas luzes. Falei para ele o que estava acontecendo. Nisso, apareceu no fundo do palco, começaram a aparecer umas cabecinhas assim, olhando. Assim era o pessoal da técnica do Megadeth. Aí o Paulo só olhou para eles, não falou absolutamente nada, olhou para eles e fez assim, ó. Mostrou a iluminação, fez assim. Tipo assim, parabéns, né? Ah, os caras, bom, não sei o que eles estavam se achando, eles parecia pessoal a coisa, e tipo, tratando como banda de abertura, é banda de abertura, e foda-se, pra vocês terem uma noção. Foram lá pra cima da gente e começaram a fazer rodinha,
E discutindo, e o Paulo simplesmente falou assim: cara, não quero papo com vocês, tudo bem, vai lá, deixa, nós estamos terminando o nosso show. Não deu nem moral, mas os caras queriam confusão. É, numa dessa, a gente estava ali discutindo, apareceu no fundo do palco o senhor Mustaine. É, ele olhou para mim, estava olhando para ele olhou diretamente para mim e mandou uma coisa tipo assim: Get out of my stage! Tipo, sai do meu palco, sai do meu palco agora. Só que nesse momento quem estava fazendo o show era o André. Entendeu? Aí eu virei para ele, foi uma reação que eu tive na hora, sei que não é elegante, mas ele também foi bem deselegante, e virei para ele, mostrei um dedinho e mandei um fuck you loser para ele. Foi o suficiente para eu sentir um braço pegando meu pescoço, me deu um mata-leão, que era o segurança do senhor Mustaine, e começou a me puxar para o fundo do palco, eu xingando ele e tudo mais. O cara me simplesmente ele me tava me forcando ali. Aí veio o Paulo, veio a equipe toda do Megadeth pra fora e aquele burburinho se formou ali do lado de fora da casa de show, né? O Mustaine veio pra cima. Eu tava imobilizado, ele veio pra cima e ficava me xingando. Entendeu? E eu comecei a rir. Eu não tinha outra coisa pra fazer. Ele parecia um louco, aquele cabelo de fogo dele, os olhos desse tamanho. Dava pra ver na cara que o sujeito tava bêbado. Entendeu? Porque desde a passagem de som, ele foi na passagem de som, esperou e ficou enchendo o saco da gente, ficou enchendo, foi encher o saco da galera do Angra, dos músicos. Aí aquele burburinho foi aumentando, que os caras fizeram rodinha, mas aí começou a formar uma outra rodinha também, que começou a chegar os técnicos do Angra, começou a chegar os seguranças da casa, o pessoal de Brasília mesmo, entendeu? E começou a formar aquela roda, e nisso aí foi dando aquela apaziguada, entendeu? Bom, a coisa ficou, foi bem feia assim, o que eles fizeram com a gente. Eu não tô aqui para ficar falando mal de banda, até porque eu tenho amizade com muita gente aí das bandas. Eu nunca tive esse tipo de problema, só que aquele dia os caras passaram um pouco da conta, né? Principalmente o Sr. Mustaine, né? Então, nisso aí, o que que acontece? Veio depois o gerente da casa, o promotor que estava fazendo a turnê toda do Megadeth, tudo, veio perguntar para mim, falou: cara, o que que aconteceu? O que que você falou para o Mustaine? Eu contei para ele, eu falei: cara, o cara simplesmente me mandou sair do palco na hora do meu show, entendeu? Me desrespeitou, desrespeitou ao Paulo, começou a gritar com a gente, e eu mandei o dedo para ele, mandei ele se fuder. Aí o cara: porra, você não fez isso. Aí eu, achando que o cara tava chateado, né, eu falei: cara, desculpa, eu fiz, mas foi instintivo, mas para mim foda-se, não interessa se é o Michael Jackson, ou o Mustaine, ou o presidente da República. O cara foi imbecil comigo, foi imbecil com a banda, e eu só tratei ele na altura. O cara veio e me deu um abraço, só faltou me beijar. Falou: cara, muito obrigado, te agradeço, cara. Você fez o que eu tô querendo fazer, o que eu queria ter feito há muito tempo. Foi muito engraçado isso. Bom, terminou esse burburinho, fomos pro camarim e tal, aquele comentário geral, tal. Voltamos ao hotel. A primeira coisa que eu fiz foi ligar para um amigo, que é o Bafo, que é o baixista do Project 46. O Project ia abrir o show do Megadeth no dia seguinte, em Fortaleza, certo? Eu já avisei, antecipei a ele, falei: cara, vocês vão ter problemas com esse cara, com esse sujeito, vocês vão ter problema com ele, porque aqui foi o show de horror. Aí eu contei o que aconteceu com o Angra, né? E falei: então vocês já ficam espertos aí, chega antes na passagem de som, entendeu? Vê se consegue fazer as coisas, porque a coisa ficou tão feia, eu acho que a repercussão disso para eles ficou tão feia, que depois eu fiquei sabendo que em Fortaleza, além deles darem o tempo que necessário para o projeto passar o som na abertura, trataram os caras assim, trataram os caras super bem, e ainda foram lá convidar
um pouquinho antes do show começar, foram convidar a galera do Project para ir no camarim para tomar uma taça de vinho com o Sr. Dave Mustaine, que ele estava convidando a banda de abertura para ir lá. É, no mínimo engraçado, né? Mas sorte deles, fico muito feliz, porque deu certo e foi ótimo para eles. Mas para vocês verem aí como é que às vezes a coisa é tensa, né? E não tão engraçado assim na hora. Agora é engraçado, né? Depois que passa, fica tudo engraçado, né? Mas o melhor de tudo foi ver o Cabelo de Fogo com os olhos desse tamanho. Que louco, porque, né? Porque brasileiro aqui mandando o cara se fuder, né? Então... então é isso aí. O Paulo ficou enlouquecido também depois. Que o Paulo já trouxe o Megadeth algumas vezes pra cá também, entendeu? Falou que achava que tinha que ser falado pros caras, sabe? Mas enfim, essa é a história que eu queria contar pra vocês hoje, tá? E que deve estar na memória de muita gente que teve nesse show lá em Brasília. Que é pelo menos a banda, o Angra, quando tocando em cima do palco, os caras vindo do burburinho, olhando de lado assim, não sabendo o que estava acontecendo, mas o pau estava comendo. Valeu, galera. Obrigado. Pois bem, meu amigo e minha amiga, essa então foi uma história inacreditável que você acabou de ouvir agora, não só do Paulo, como também de uma pessoa que testemunhou isso. Então, assim, começamos mais uma série aqui. Não esquece de fazer a sua inscrição aqui no canal, visitar a nossa loja, que tem uns produtos muito legais. E a gente volta muito em breve aqui com mais um episódio dessas histórias absurdas aí. Fica ligado, tá bom? Então um abração para todo mundo e saúde para você, para sua família e para os seus amigos.